pensei que ia rolar pizza antes da minha fala, mas... Vamos lá, pizza para depois, melhor assim. Eu só queria fazer uma colocação importante nessas coisas que foram discutidas. Quando comecei minha vida profissional, eu me formei e fui trabalhar como programador. E depois eu entrei numa de... logo depois, sei lá, em 2000, estava bombando muito aqui a questão de fundos quantitativos e... Enfim, uma série de estratégias de investimento automatizadas. Aí eu falo, cara, vou estudar esse negócio que deve ser interessante. Estudei, fiz mestrado, enfim, me envolvi com isso. Só que foi uma coisa que não virou aqui no Brasil, assim. Aí, principalmente quando chegou ali em 2007, 2008... Enfim, depois da crise nos Estados Unidos lá, dos subprimes, vários fundos que estavam aqui quebraram e não virou. Então eu tenho medo que com Data Science aconteça um problema semelhante. E na verdade não virou porque, enfim, o mercado quebrou. Não virou porque faltava infraestrutura, faltava profissional, faltava a ideia do que era aquilo, né? Então, eu espero que a história agora seja um pouco diferente. Vamos lá. Eu vou falar um pouco de séries temporais. Só para ter uma ideia, quanta gente aqui conhece séries temporais, assim, estudou séries temporais? Só para eu ter uma ideia. Beleza. Então eu vou pedir desculpa aí, porque vai faltar um pouco de rigor, assim. Eu tentei fazer bem simples, então posso estar cometendo alguma gafe aqui, algum crime. Eu sou Wilson Freitas, eu sou físico. Eu trabalho no mercado financeiro já, sei lá, alguns anos, com modelagem quantitativa. Atualmente eu estou na Bolsa de Valores. Eu sou responsável pela área de apressamento da BVF Bovespa. Sou corredor de rua nas horas vagas, maratonista e padeiro. Eu costumo fazer pão também. Sério, vendo pão, quem quiser comprar aí. Faço em casa. Vamos lá. O que a gente vai falar hoje? Ferramentas, séries temporais em Python. Vou introduzir assim, o assunto de forma, não vou dizer teórica, mas um pouco mais técnica. Aí vou definir uns processos, mas eu vou definir já dando uns exemplos. Assim, porque o meu objetivo aqui é muito mais mostrar o que a gente pode extrair da análise, né? Do que focar muito na programação ou na API de forma muito direta, né? Porque uma crítica mesmo, sei lá, é um ponto de vista crítico, é de que muita gente que se envolve, eu tenho visto muita coisa de ou data science ou análise de dados, mas fica muito focado na técnica ou no algoritmo e não foca no problema, assim. Então, na verdade, o que eu quero trazer um pouco aqui é isso, sei lá, tentar... com a técnica, entender um pouco o problema, né? Porque é basicamente o que eu faço no meu dia a dia. Vamos lá. Em Python, para séries temporais especificamente, a gente tem duas APIs, eventualmente tem mais, mas duas APIs maduras, né? Que é a Stats Models. Ela, curiosamente, nasceu um pouco depois do Pandas. E eu posso falar até porque eu vi o Pandas nascendo assim, sei lá, acho que em 2005, 2006, era uma confusão, você não tinha, o NumPy estava, foi quando o NumPy, o Numeric virou NumPy, não sei quantos se lembram disso, até antes o NumPy não tinha, era uma confusão de APIs, de arrays e matrizes no Python, e isso mais ou menos aconteceu ali em 2004, 2006, e aí em 2005, 2006 nasceu o Pandas, com a ideia de criar esse data frame, que basicamente é o que o Pandas é, um data frame, que é uma ideia que veio de uma linguagem mais madura do R, né, que já tinha essa estrutura de dados, e basicamente era um array multidimensional heterogêneo. Né, que, não sei, para quem mexe com MATLAB, é muito comum, você tem uma matriz e todos os elementos da matriz são do mesmo tipo. Né, e o NumPy seguia a mesma estrutura. Só que para quem faz estatística é interessante você conseguir ter uma estrutura de dados, enfim, de colunas, e em cada coluna você conseguir, ou você botar um tipo para cada coluna. Quer dizer, é como os dados de verdade se comportam, né? Diferente dos dados que você observa na engenharia.
E o legal dos SAS-MOSES é que a gente tem desde de coisas bem simples, são regressões que você encontra inclusive no scikit-learn, mas tem muitos modelos muito focados em séries temporais mesmo, né? E a gente vai ver um pouco disso. E a outra API, que é a que eu mais uso, é a ART, que aí, na verdade, são modelos de volatilidade, fundamentalmente, teste res unitária, mas ART é uma sigla, né, que significa modelos autorregressivos de heterocidade condicional, ou seja, modelos de volatilidade. Essas funções poderiam estar no status models, mas, enfim, o status models ele tem um processo de desenvolvimento um tanto demorado, então esse desenvolvedor, inclusive, ele até contribui com algumas coisas para o status models, só que ele resolveu fazer a API dele de forma independente para tratar esses modelos de volatilidade. Então acaba que você tem que usar as duas APIs, mas o legal, como ambas nasceram junto com o Pandas, né, então todas elas suportam muito bem o Pandas, assim, sem muita dor de cabeça, não tem que pensar muito para usar. Inclusive, eu até sugiro que, eu podia até ter trazido como referência, mas tem várias apresentações, sei lá, de 2010, do desenvolvedores do Pandas, desenvolvedores do scikit, do status models, falando exatamente isso. A gente tem que, como comunidade, a gente tem que se unir para começar a criar uma infraestrutura de dados para Python, né? E ele estava discutindo isso em 2010, assim, então eu acho que vale a pena dar uma olhada, bem legal. Então vamos lá, séries temporais. O que são séries temporais? Quer dizer, é um conjunto de dados ordenados no tempo. A definição simples é assim, né, cara? E qual é o objetivo de você ter um estudo de séries temporais? Porque você tem regressão generalizada, regressão logística. O que é a diferença disso para séries temporais? É porque com as séries temporais, como as grandezas estão ordenadas no tempo, então elas têm uma dinâmica, né, temporal. Então o objetivo é estudar a dinâmica dessas grandezas. No meu caso, eu estudo dinâmica de séries de ativos financeiros. E aí é uma área abrangente, que ela envolve, sei lá, processos estocásticos lineares, processos não lineares, processos, como eu falei, de heterocidade condicional, que são os modelos de volatilidade, processos multivariados, isso só para listar alguns, assim, na verdade, os modelos disso vão bem além. E onde é que a gente usa isso? Em preços de ações, na bolsa de valores, dados de tráfego, registro de temperatura, dados de GPS também, dá para aplicar, modelagem de séries temporais. Eu, particularmente, fiz umas análises interessantes de várias corridas minhas com baixos dados de GPS, boto, putz, dá resultados bem legais, assim. Então é isso. E a gente vai começar aqui definindo ou olhando aqui uns processos que eu chamo de processos lineares e estacionários. Aí aqui é só carregando os pacotes que a gente vai usar, aí é o básico. No Py, o Pandas, o toolkit aí de qualquer um que vai fazer análise de dados com o Python. Matplotlib, o status models e a parte de séries temporais aqui que eu chamo de TSA, que é Time Series Analysis do status models. E antes eu vou definir o que é estacionalidade, que é uma coisa importante para tudo que a gente vai usar. Porque aí toda essa análise de séries temporais, ou pelo menos a análise temporais de séries temporais que eu acho interessante, está calcada na ideia de estacionalidade. Sim. E aí o que é estacionalidade? Cara, definir estacionalidade é uma das coisas mais complicadas em estatística. Sim. Você precisa de milhões de testes, cara. Você precisa. Tem um livro do Enders de Time Series Econometrics, que ele bota um fluxograma assim, de uma página inteira para você definir se a série temporal é estacionária ou se não é. Cara, a rigor é o seguinte, se você olhar a série e ela estiver desse jeito assim, média constante, variância constante, autocovariância, depende do tempo, ela é estacionária. Para o que eu quero, ela é estacionária. Agora, o que eu quero dizer com isso? Que média constante fica fácil de ver, né? Porque se você pegar aqui, ó, a média não está variando muito. Variância constante é um pouco mais difícil de ver, mas eu não estou vendo nenhum salto aqui muito grande, então, ó, cara, vou dizer que é constante. E autocovariância, dependendo do tempo, é mais complicado. E aí, o que a gente às vezes faz para testar isso ou para avaliar isso? Tem teste para isso, teste estatístico, mas o que a gente às vezes faz para olhar isso? Quebra, fatia essa série aqui em alguns blocos diferentes, alguns blocos do mesmo tamanho, e calcula a autocovariância. E aí olha se entre esses blocos muda muito. Se mudar muito, está estranho. Se não mudar, está ok. E assim, o que eu estou dizendo? Eu estou sendo aqui um pouco leviano, mas
Dá para você ser um pouco mais rigoroso do que isso, mas é muito para onde eu quero chegar. Na primeira análise, eu olho, cara, tá assim, beleza, acho que eu já consigo aplicar o modelo que eu quero. E, obviamente, quando eu olho isso daqui, uma série do lado, ela não é estacionária. Então, na prática, a rigor é assim, se a série tem alguma tendência, eu já falo, cara, não é estacionária. E aí eu posso fazer alguma transformação, não vou entrar nisso aqui, mas para tornar ela estacionária. Mas estacionalidade é uma coisa importante que a gente vai levar para... Vai falar aqui ao longo da palestra. Cara, olha só, também queria colocar, que é mais um bate-papo, assim, eu vou falando várias coisas aqui. Se alguém quiser me interromper, perguntar, falar, cara, não estou entendendo, repete, volta os slides, porque como tem muito conteúdo analítico, eu acho que é pertinente ninguém se perder. Ih, caraca. Entrou no descanso. Bem, vamos lá, dando continuidade aí. Então, vou começar com um processo autorregressivo. Quem sabe o que é um processo autorregressivo aqui? Levanta a mão. Muito bom, é um AR. AR é muito bom, eu gosto da AR. O AR é o seguinte, cara, eu quero explicar... Opa, sai daqui. Eu quero explicar o futuro, quero explicar o tempo atual aqui, olhando para o passado. Então, por isso que ele é autorregressivo. Ele está olhando para trás, né? É uma regressão que eu vou fazer olhando para trás. Então, o AR é um processo que tem uma ordem, eu chamo de ordem P, porque eu posso regredir, eu posso olhar para trás P passos. Obviamente, eu poderia olhar infinitos passos, mas de forma prática, a gente tem que acabar limitando essa variável. Então, eu tenho P passos aqui para olhar para trás. E isso define a ordem do meu processo. Então, aqui eu vou usar o SATS Models, já ia falar scikit-learn, para simular um processo AR. Então, estou definindo um processo AR dessa maneira aqui. Estou dizendo dele, se a gente olhar aqui, eu estou definindo que o meu termo mi aqui da média, né, é igual a zero, e os demais termos aqui, o termo acima de 1 aqui, o φ acima de 1, são iguais a zero também. E eu estou dizendo que o meu coeficiente φ1 aqui é 0,75. Aí eu vou aqui, crio esse processo aqui, arma, né, com status models, mando ele gerar uma amostra e fiz o gráfico dessa amostra. Bem, eu olho essa série, pô, é estacionário. É estacionário. E aí começa a análise interessante, porque onde é que está a informação? Porque eu olhei isso daqui não quer me dizer muita coisa. Beleza, eu digo que era estacionário, mas e daí? E aí que a gente tem essas duas primeiras grandezas, que a gente costuma olhar logo de cara quando pega uma série dessa, que é a autocorrelação e a autocorrelação parcial das séries. Quem aqui sabe, não sabe o que é autocorrelação? Cara, autocorrelação, putz, é difícil explicar agora, né? Vamos lá. É porque, na verdade, eu ia falar, é a covariância, mas aí se o cara não sabe o que é covariância também, ferrou. É porque, assim, a variância ela dá uma ideia para a gente de oscilação e amplitude. A covariância, quando você pega duas variáveis e quer avaliar conjuntamente essa oscilação e amplitude das duas variáveis. E como elas estão variando de forma conjunta, né? Então, como elas covariam. E a autocorrelação, eu estou avaliando essa covariância da série sobre ela mesma. Então, eu pego a série, eu desloco essa série do que a gente chama de lag. Se a gente pegar aqui, ó, tá vendo que eu tenho aqui números de 1 a 40. Então, eu desloco a série, eu pego a série original e desloco ela de um elemento. E aí eu faço a análise de covariância com essa série. Depois, desloco de dois elementos, faço a análise de covariância dessa série. E aí, me dá um gráfico desse daqui. Na prática, está me dizendo o seguinte. Se um elemento da minha série subiu, ou seja, vai numa direção, o elemento seguinte ele fortemente tende a ir na mesma direção. E isso vai se repetindo até com, enfim, o nível de significância que a gente pode definir, até quase o elemento, sei lá, um pouco depois do quinto elemento. Então, se eu deslocar minha série de cinco elementos, eu espero, sim, com alto nível de significância, que esse comportamento se repita. Acho que eu consegui explicar, não sei.
Enfim, mas o importante aqui é observar o seguinte, que num processo AR autorregressivo, ou seja, onde eu explico, uso o passado para tentar explicar o futuro, a autocorrelação ela decai dessa forma, ela decai lentamente. Ai, que saco. Acho que eu tenho que pôr a fonte. É que eu estou acostumado a falar dando um tuk-tuk ali. Porque isso aqui é moderno. E a autocorrelação parcial, que é onde vem a informação importante para a gente, o único lag significativo dela é o lag da ordem do processo. Então, se eu olho aqui na minha função de autocorrelação parcial e ela só tem um lag significativo, vamos assumir que eu não conheço aquela série, eu não sei como ela foi gerada. Mas se eu olho esse gráfico, eu ia dizer o seguinte, cara, fortes indícios de que essa série pode ser explicada por um processo autorregressivo de ordem 1. Está claro? Poxa vida. Acho que eu estou pegando pesado. E aqui eu simulei um processo de segunda ordem. Ou seja, eu estou utilizando... Opa, caraca, volta aí. Eu estou utilizando até o segundo lag aqui, até uma segunda defasagem para explicar o futuro. E estou simulando esse processo. Aí é semelhante. Vou lá, parametrizo ele lá, com dois parâmetros. Mando gerar aqui a série, mando gerar as funções de correlação e autocorrelação. Como eu inverti o sinal aqui do processo, aí a autocorrelação ela dá uma zoada. Ela continua decaindo lentamente, só que ela muda de sinal. E a minha função de autocorrelação parcial, também, como eu falei, ó, até o segundo lag aqui, até o segundo ponto, ele é significativo. Só que como eu mudei de sinal aqui, ele dá uma zoada também, mudou de sinal. Ou seja, o comportamento é o mesmo. E onde que eu quero chegar com isso? Se você não conhece uma série, que é a maioria dos casos, você pega uma série real, você bota ela no moedor de carne ali, cara, se você olha isso, você fala, cara, bom, força indícios de que eu sei o que fazer. Posso tentar usar um processo AR1 para descrever essa série. Vamos lá para um outro tipo de série. Eu tenho uma série que a gente chama de série de média móvel. Cara, média móvel é um pouco mais complicado. Mas ela é importante para chegar onde eu quero chegar. Eu tenho aqui, eu quero explicar agora a minha variável, usando os erros do passado. Então, todo processo de regressão ele tem um erro. Né? Eu quero regredir uma variável em outra, só sobra um resíduo ali, que a gente chama de erro. Então, eu estou usando agora a defasagem desses erros aqui para explicar o processo da mesma forma. Então, eu tenho o que a gente chama de média móvel, MA, de ordem Q. E eu vou simular também esse cara. Aí eu vou aqui e simulo. Cara, muito semelhante, defino aqui a minha ordem. Estou criando um processo de média móvel de primeira ordem. E vou olhar as funções de autocorrelação e autocorrelação parcial desse processo. Cara, diferente do meu processo autorregressivo, o meu processo de média móvel ele é significante aqui. Ó, a autocorrelação no primeiro lag. E a minha autocorrelação parcial que decai lentamente. Ou seja, eu mudei um pouco a série, né? Mudei a cor da grama, aqui mudou um pouco as funções de autocorrelação parcial. E aí, de novo, se eu não conheço a série, olha só, a gente está partindo de um cenário onde eu conheço a série, gerei e eu estou identificando aqui o resultado disso. Se eu não conheço a série, que é onde eu quero chegar, se eu olho essas figuras, eu falo, cara, bem, força indício que eu consigo modelar esse processo, descrever esse processo com essa série, com um processo de média móvel. E aí a gente pode juntar as duas coisas. Eu posso ter um processo autorregressivo de médias móveis. Aí dá isso daqui. Eu vou passar logo para o pessoal não ter uma convulsão. E aí vamos para a aplicação, que é onde eu queria chegar. Peguei aqui a série do dólar, cotação de dólares americana em reais. Todo mundo aí conhece o Quandiel? Quandil? Cara, é um site muito bom, cara, muito bom para obter dados de séries temporais, fundamentalmente econômicas, né? Mas na verdade os caras estão querendo virar um marketplace de dados para, se você gera dados de alguma forma, você plugar lá e vender os seus dados. Mas, cara, eu um site que eu uso diariamente quase. Então, BCB aqui, eu boto o quê? Quando ele guest, ele vai pegar a série, o Banco Central do Brasil, eles colocaram séries lá. Quer dizer, na verdade, quando ele pegou as séries do Banco Central, né?
que estão no WebSearch do Banco Central, aí, enfim, gratuito. Série 1 é a série de dólar americano em reais. Aí eu peguei desde 2000, que foi desde da estabilização da moeda, né? Porque antes disso a série é bem zoada. Essa série aqui já é zoada, mas enfim. Aí eu só fiz o gráfico aqui. Claramente essa série não é uma série estacionária. Baseado em tudo que a gente, em tudo que eu falei aqui, olha, essa série não é estacionária. E eu vou aplicar aqui o cálculo. Vou querer calcular a autocorrelação parcial dela. Aí você aplica a autocorrelação e a autocorrelação parcial dela. Cara, putz, beleza, já sei. Não me diz nada, essa série não é estacionária. Cara, quando eu pego uma série que não é estacionária, aí em geral a gente faz algumas coisas. Uma coisa que eu gosto de fazer é essa conta aqui, que eu chamo de cálculo de retorno, que é basicamente calcular a variação. Eu estou pegando aqui um elemento x de t, de um instante qualquer da série, dividindo pelo elemento do instante anterior e tirando o logaritmo. Basicamente, estou calculando o logaritmo da série e calculando a diferença dessa nova série, que é o logaritmo da série. Aqui, acho que vendo o código fica fácil, né? Então, aqui, calculo o logaritmo da série, tiro a diferença e tiro os NAs. Aí eu olho essa série aqui. Putz, essa série é estacionária. Pode até não ser na média aqui, mas ela é estacionária. Desculpa, pode até não ser na variância, devido aqui a esses picos aqui. Esses picos estão bonitos, as pessoas chamam de cluster de volatilidade. Mas enfim, a gente vai ter uns resultados bem interessantes por causa desse cluster de volatilidade. Diferenciei a série, beleza, ela é estacionária. O que eu vou fazer? Aplicar lá autorregressão, autocorrelação e autocorrelação parcial. Cara, eu já vejo aqui, putz, ó. Muito pequeno aqui a autocorrelação e muito pequena a autocorrelação parcial. Não está me dizendo nada. Na prática é porque eu pulei um pouco da teoria aqui. Toda vez que eu obtenho uma autocorrelação ou alguma autocorrelação parcial com essa cara aí, ou seja, que não me diz muita coisa, forte indício é que ser um ruído branco ou um processo puramente aleatório. Sim, fortes indícios. Cara, eu vou olhar o seguinte, uma coisa que a gente chama, tem vários em finanças, que a gente chama de fatos estilizados. São fatos que a gente encontra, são bem comuns aí, ao longo de várias séries temporais, séries de tempos, de ativos, de retornos, que a gente observa aí no mundo. E um fato estilizado é o seguinte, cara, quando o retorno tem essa cara aqui, você pega o retorno e eleva ao quadrado. Então, eu peguei o retorno lá, elevei ao quadrado, e calcula a autocorrelação, parcial dele. E aí, o que eu observo? A minha autocorrelação, ela decai lentamente, e a minha autocorrelação parcial decai lentamente também, só que de forma um pouco mais rápida. Cara, isso é um forte indício de que eu juntei as duas coisas. Juntei parte do processo autorregressivo e juntei parte do processo de médias móveis. Aí o que eu vou fazer? Cara, eu vou tentar estimar esse cara. Então, dado que eu sei que ele pode ser um processo autorregressivo ou de média móvel, pô, valeu, obrigado, hein? Cara, eu vou estimar esse cara para tentar ver se eu consigo encontrar um modelo que descreva ele. O modelo que seja autorregressivo, ele tem uma componente, por isso que eu utilizei aqui o ARMA, né, que ele tem que ter uma componente autorregressiva e tem que ter uma componente de média móvel. E aí, bem, eu vou ser sincero, eu rodei isso aqui várias vezes em casa, aí o melhor que eu achei foi esse 1-1 aqui, é o de autorregressivo, AR1, junto com o média móvel de ordem 1 também. Ou seja, o ARMA 1-1, como a gente costuma dizer aí no jargão de séries temporais. Cara, eu vou pular isso aqui, porque é um monte de número aqui, mas o que importa é isso aqui. Ó. Tá tudo zero aqui. Cara, ficou bom, os meus coeficientes estão significativos aqui, eu não estou bicando balde. Cara, essa tabela tem muita informação boa aqui para analisar o modelo, só que eu não vou querer entediar vocês. E aqui estão os coeficientes do meu modelo. É, beleza, eu fitei o modelo, mas, cara, será que ele é bom? E aí, de onde eu venho, para a gente olhar se o modelo é bom, a gente olha os resíduos. Aí eu vou olhar aqui e mandar, ó. Aqui eu peguei, ó, rodei o modelo, ele estimou. Aqui eu estou mandando imprimir o que a gente chama de summary do modelo, resumo lá do modelo. Summary, na verdade, é mais um legado do R, que o R tem uma função chamada summary. Todo modelo que você roda, você passa para o summary, ele vai te cuspir tabelas parecidas com essa. E aí, os SATS models, enfim, vários outros. Enfim, na verdade, é importante a gente simplificar a vida das pessoas e reproduziram aí com o mesmo nome.
Cara, para o teu resíduo, olha só, aqueles tais clusters de volatilidade se mantiveram. Então, assim, cara, o ARMA 1.1 não é um bom candidato, apesar de ter ajustado bem ali os coeficientes dele. Eram significativos, ele não é um bom candidato para a gente ajustar esse modelo. Cara, então, como eu trabalhei com retorno, com o quadrado da variável que eu chamei de retorno, né? Ou seja, tirei a diferença do logaritmo dos preços e elevei ele ao quadrado, assumindo aí, de forma simplista, que os retornos ali, como eles são estacionários, se a gente voltar aqui, eles têm média zero. Então, na prática, a variância desse processo, né, o desvio padrão desse processo, está muito relacionado com o retorno, ou com essa mesma variável aqui, ao quadrado, né? Cara, então quando eu olho isso daqui, é um forte indício que eu falo, cara, tem coisa na volatilidade, então eu tenho que modelar a volatilidade. E aí, cara, a gente vai para modelos de volatilidade, onde eu parto de um processo que é simples, e eu vou fazer o seguinte, ó, esse processo simples, ele tem uma média, e ele tem um erro, um desvio, um resíduo aqui. Só que esse resíduo, ele é parte uma variável aleatória e parte a minha volatilidade, que é esse sigma daqui. E a minha volatilidade é um modelo estranho. E aí eu estou bicando balde mesmo, porque eu enfio um monte de letra ali, cara, eu acho que não vai dar para explicar direito. Mas o que eu quero dizer isso aqui, cara? Eu estou dando uma cara para a volatilidade. Fala, cara, volatilidade, você tem uma estrutura agora. E aí eu modelo esse cara, vou lá e ajusto ele. Aí eu uso o ART, como eu falei, o ART é muito bom para fitar a volatilidade. Então, olha só, toda essa equação complicada aqui, eu vou no ART e falo, ó, ART, pega o meu processo de retornos aqui, multiplica por 100, porque, enfim, ele, cara, como é muito pequeno ali, dá umas zicas, dá uns warnings, enfim, aí é prudente multiplicar por 100. E, cara, ajusta o modelo e vamos ver, vamos analisar aqui os resultados disso. Então tá aqui, ó, de novo, a estatística dele está me dizendo que, pô, cara, ficou muito bom aqui o ajuste. O desvio padrão também, o erro padrão dos coeficientes, está me dizendo aqui que o ajuste ficou ok. E aqui estão os coeficientes que eu obtive para essa estimação. Mas o mais legal está aqui. Quando eu olho os resíduos do meu processo, pô, agora ficou legal. Agora eu estou com um resíduo aqui que, cara, parece estacionário. Quase um ruído branco. Eu não calculei a autorrelação dele, mas parece estacionário. E aí aqui está a estrutura da minha volatilidade. E aí, para que eu posso usar a estrutura da volatilidade? Bem, eu, como faço gestão de risco, para mim é fundamental conhecer a estrutura da volatilidade, porque me permite definir bandas de oscilação dos ativos. Então, por exemplo, o que eu estou mostrando aqui? Em preto aqui estão os retornos que a gente obteve lá, da série de dólar, e em vermelho aqui está a volatilidade, assumindo aqui um intervalo de 99% de confiança. Ou seja, dentro dessa banda vermelha aqui, eu tenho 99% de encontrar a maioria desses pontos aqui. Então, se eu começar a contar, não fiz isso aqui, quantos pontos ficam fora dessa, caem fora dessa banda aqui, dessas duas bandas, tipicamente eu gostaria de encontrar 1%. E se a gente calcular, você vai ver que dá alguma coisa bem próximo de 1%. Então, assim, cara, eu tenho um forte candidato aí para descrever agora a minha série de retorno. Eu consigo usar isso daí para fazer gestão de risco, por exemplo. E era isso que eu tinha para falar. Só vou concluir aqui. Eu espero não ter entediado muito vocês, mas, enfim, como a proposta aqui, na verdade, era fazer uma palestra técnica, então, sei lá, eu tomei a liberdade de botar algumas equações aí. Mas, só para concluir, aqui, o objetivo, né, era mostrar, modelar as séries temporais. Modelar as séries temporais, cara, é uma coisa enfadonha. É muita matemática, assim, e aí é um pouco como você divide as coisas. Parte de tudo que a gente vem vendo recentemente em machine learning, em análise de dados de uma maneira geral, eu tenho a opinião que muitas pessoas que escrevem até sobre isso, gente séria mesmo, acaba motivando outras pessoas que não entendem tanto a pensar que aprender esse tipo de coisa é como aprender uma nova linguagem. Bem, na minha opinião, não. Eu acho que você tem um caminho longo aí, cara, como o. Desculpa, esqueci o seu nome, José?
Falou, cara, tem muita matemática, mas eu sou suspeito de falar porque eu gosto dessa parte de matemática. Me envolvi muito com isso, trabalho muito com isso, então isso para mim é um prazer. Eu acho que tem muita coisa boa sendo feita sem entrar tão a fundo na matemática, mas eu acho. Ai, caraca, essa é minha mulher. É, espera um pouquinho. Pior que era mesmo. Eu falei para ela que eu vim. Então, valeu aí. E bem, cara, e aí a ideia é a seguinte: tem vários campos, cara, mas para séries temporais, para análise de dados, para mercado financeiro, a matemática ela é fundamental. A gente tem diversas aplicações em modelagem de séries temporais. Isso que eu mostrei está muito focado aqui em gestão de risco. Muito do que eu faço está em gestão de risco, está em trabalhar com índice de volatilidade. Aqui no Brasil a gente não tem, mas nos Estados Unidos a gente tem o VIX. Que é um índice de volatilidade, ou seja, a volatilidade é um ativo, as pessoas operam volatilidade, né, cara? Tem gente que compra e vende volatilidade, e não é forma de, força de expressão. Apreciar derivativos, eu trabalho muito com isso daqui também. Eu, no último ano, final do ano passado, a gente divulgou na Bovespa, dados de volatilidade de, cara, de opções. Que são negociadas na Bovespa, opções de ações para 130 ativos, né? Isso não era feito no mercado, então a gente desenvolveu um conjunto de modelos para poder divulgar essas volatilidades. E tem muitas mais coisas interessantes, quer dizer, a gente pode entrar em volatilidade de séries intradiárias, porque esse modelo que eu falei aqui é um modelo simples, cara, isso aqui é o começo de séries temporais para a gente fazer gestão de risco e entender o processo, né? Agora, a gente pode entrar em dados intradiários também, cara, que é outra teoria, ou seja, vou precisar de muito mais ferramentas quando eu trabalho com dados de alta frequência. Isso aqui que eu acho que é fantástico, o modelo de cointegração, que você também usa séries temporais, só que séries temporais multivariadas, né? Vou juntar várias séries temporais, botar no modelo e começar a tirar algumas ideias disso. E aí isso aqui é legal porque eu escolho pares de ações e posso fazer a investimento olhando pares de ações, de forma que esses pares, enfim, tem uma coisa entre eles que a gente chama de cointegração. Eles têm um comportamento conjunto, pelo menos durante um tempo, a gente consegue explorar isso para fazer negócio. E uma coisa que está acontecendo bastante, que é modelos de execução de ordens em condições heterogêneas, que basicamente, pensa que uma corretora de valores hoje, ela tem que executar ordem de vários clientes. E às vezes o cara fala, cara, eu quero comprar hoje aí um bi de dólar. Desculpa, um bi eu chutei alto, mas vamos lá, 500 bi de dólar, 500 milhões de dólar em dólar. Cara, como é que é? O cara não vai chegar numa boleta lá botar 500 milhões de dólares. Então ele tem que ao longo do dia, ao longo da semana, ir executando aquelas ordens, né? Então tem muita gente aí, várias corretoras trabalhando nisso. E aí sim, cara, aí é um processo que você também não quer parecer que é um robô. Então você tem, cara, bastante coisa interessante sendo feita aqui também. Algumas referências do que eu usei aqui e acho que por hoje é só. Juro que eu tentei tornar a apresentação o menos enfadonha aí, com poucas fórmulas, mas. Ah, desculpa aí. Alô, alô, alô. Não quero influenciar a vontade de perguntar para ninguém. Uma pizza tá lá atrás esfriando, tá? Então, tô brincando. Quem que levantou a mão? Lá. Deixa eu ir para trás primeiro. Parabéns pela palestra aí, primeiramente. Eu vi ali que na tua modelagem você utilizou ali para validar o teu modelo, tu utilizou ali a significância dos parâmetros, também avaliou o resíduo, né? O que eu tenho visto está sendo utilizado muito a validação cruzada ultimamente. Na tua opinião, o que que está sendo mais eficiente? Como que isso está sendo feito na prática, especificamente aí na tua área? Não, a avaliação cruzada é fundamental. Assim, na verdade, aqui, como eu falei, eu não queria alongar muito isso. Cara, em geral, esse exercício aqui, eu acho que que olhar a significância ali dos parâmetros é suficiente.
Agora é difícil falar assim. Eu acho que sim, se você está com dúvida, se a significância para nós não é suficiente para você conseguir explicar o modelo, cara, vai para a validação cruzada. Mas sendo honesto, cara, eu, se fosse publicar um artigo, eu iria para a validação cruzada anyway. Acho que você, só a significância dos parâmetros, você vai apanhar. Sendo pragmático, assim. Mas, de forma geral, porque a gente usa, por exemplo, hoje a gente calcula exatamente esse mesmo modelo de volatilidade para 130 ativos na bolsa, que são fundamentalmente as ações. E, cara, é impossível. É óbvio que esse modelo não é bom para 130 ativos. Eu sou consciente disso. Então, mas a gente tem que dar uma marretada lá para fazer a coisa entrar, porque senão não dá para ficar fazendo uma análise para cada ativo também. E o meu foco não é só... Eu não quero fazer previsão com isso, eu quero entender o nível da volatilidade. Então, eu tenho uma série de outras implicações que eu acabo tirando do modelo. E é por isso que eu bato muito na tecla assim, eu uso o modelo muito mais para entender a variável do que para, de certa forma, modelei, agora eu posso fazer previsão com isso. Não, porque como eu estava falando, se eu olho aquele comportamento na função de autocorrelação parcial, e eu consigo ter um cheiro, cara, isso aqui é autorregressivo, isso aqui é uma média móvel, cara, para mim já está ok, assim, é onde eu quero chegar, sabe? Eu não estou muito interessado em falar, cara, eu quero utilizar isso aqui para fazer previsão, porque aí é outra jogada. Mas aí vai muito de acordo com o seu objetivo, beleza? Wilson. Ah, fala aí. Então, primeiro eu queria dar o parabéns. Valeu, obrigado. Pelo que eu tenho seguido o seu GitHub nos últimos 12 meses, quase todo dia. Sério, cara? Caramba. Acho que é... Olhando, eu trabalho na área, sou físico também, e também fui para o mercado financeiro. Opa. Há um tempo. Inclusive, aquele web service da CVM lá, eu converti todo ele para Python, estava travado no PHP. Ah, é? Ah, legal. Cara, a gente no mercado brasileiro tem um problema, que a vida de quem trabalha no mercado brasileiro é miserável, cara. Assim, mercado financeiro, em termos de dado, cara, assim, eu trabalho na Bolsa de Valores, assim, que minha vida é miserável, cara. É muito... Acesso a dados é muito ruim, você não tem noção. Você acha que o cara tá lá dentro é fácil? Não, cara, é muito difícil. Então, a pergunta é justamente sobre isso, né? No caso, era todo dia vinha, no caso, saí da gestora onde eu tava, né? Fazer web service para extrair dados do IBGE, depois faz um web service para extrair dados do Bloomberg. Depois, eu conheci o Quand também, aliás, olhando o seu artigo lá, conheci o Quand. Não podia usar, né? Para consultoria, você não pode usar um intermediário. Sem pegar diretamente da fonte, eu não lembro se era legislação da CVM, coisa assim. Mas eu notei que fora do Brasil, eu tinha trabalhado mais ou menos com isso já na Irlanda, é tudo muito mais fácil de extrair os dados, né? Aqui é muito bagunça, inclusive, às vezes um dia não vem a cota que era para vir, não vem na CVM, dá um monte de problema, você compara com a Anbima e as cotas às vezes não batem, falando de cotas de fundos mesmo, etc. Você consegue imaginar uma convergência disso, uma organização, em breve, ou, no caso, o Quand é a única salvação para quem pode usar? Você consegue ver uma evolução disso, já que você está mais próximo na Bovespa, e deve saber, claro, melhor do que ninguém, esses problemas de muitas fontes de dados, cara, diferentes, nível... para tentar comparar inflação, 3, 4 fontes e tudo mais? Cara, no nível, sim, para manter a sua sanidade, eu ainda não vejo, não, cara. Não ainda. Eu acho que assim, tem muita oportunidade, mas o problema é que, o ponto, na minha opinião, né? Cara, tem muito pouca gente olhando esses dados. Assim, tem muita gente usando. Vamos separar as coisas. Tem muita gente que usa esses dados diariamente. Mas o cara, em algum dia, alguém fez um moedor de carne que baixa o arquivo da Bovespa, que baixa o arquivo da Anbima, que baixa o arquivo da CVM. Cara, joga isso em alguma plataforma e o cara usa. Então, por exemplo, se a Bovespa muda o layout do arquivo, cara, vai quebrar um monte de gente. E aí começa você propagar uma série de coisas negativas, assim, uma série de padrões ruins, uma série de iniciativas negativas que, cara, ninguém quer migrar, ninguém quer mexer muito, porque cara, já está todo mundo estabelecido com aquele padrão ruim, com aquele layout ruim. Eu acho que é uma questão educacional, pegando um pouco do que o Cusé falou, assim, eu acho que as oportunidades estão aí. Então, se aparecerem interessados em trabalhar, formatar, distribuir esses dados, cara, o contrato mesmo de marketing da Bovespa para dados diários é barato, cara. Barato mesmo, assim, não deve chegar a R$1.000, assim. Estou falando isso, obviamente, não estou falando uma pessoa física, mas pensando numa empresa, trabalhar com isso, querer distribuir isso.
Então, assim, é muito mais na ideia de você, alguém começar a trabalhar com isso, querer distribuir isso e criar canais interessantes para os clientes acessarem e utilizarem os dados, do que, de fato, você esperar as empresas que sempre distribuíram, sempre fizeram o que elas sempre fizeram, mudar. Eu não vejo a mudança vindo de dentro, nesse sentido, sabe? Sim, então, e é um processo educacional no sentido que, cara, os serviços vão aparecer e, na medida que alguns forem tomando conhecimento, entendendo que há um ganho de escala na utilização desses novos serviços, cara, com o tempo, essa coisa migra, sabe? Porque também ninguém é burro, assim, ninguém quer Tem uma discussão muito grande no mercado financeiro de maneira geral, que é a redução de risco operacional. Então, se você, cara, não tem formas seguras de tratar os dados, de botar os dados para dentro da sua companhia, ou se não vou dizer insegura, mas, cara, uma forma que fica sujeita a um layout muito específico, então, cara, você migrar para um padrão é interessante. Agora, acho que falta nascer um padrão, falta surgir um padrão. Mas isso é aqui no Brasil e isso é lá fora também, sabe? Eu acho que o rapaz da Bloomberg, a Bloomberg mesmo, eu não vejo ela fazendo um bom serviço nisso, desculpa. Minha opinião também, mas eu acho que a Bloomberg, como tem muitos dados, tem muita informação, não só a Bloomberg, a Reuters, a Agência Estado, cara, essas empresas que têm muitas informações podiam estar criando canais. A Bloomberg até que tem a API deles, que pode ser plugada em algumas linguagens, já evoluiu um pouco. Mas as outras agências, cara, nem isso. Então você tem que... Cara, não é brincadeira. Em muitos casos, você deixa um Excel rodando com o Edinho, o Excel fica baixando dados e, temporariamente, você fica coletando dados do Excel para botar dentro de uma base relacional ou qualquer outra coisa. É assim em muitos lugares ainda, cara. Não é em produção. Assim, não é brincadeira. Então, isso aqui e isso nos Estados Unidos. Assim, lá talvez seja um pouco melhor, mas não acredito que seja muito diferente, não. O projeto até que eu fazia parte era um para fazer um Morningstar brasileiro, né? Você deve conhecer, que é o que chega mais próximo disso, concentrar tudo, Bloomberg, e broadcast do Estadão e tudo não, mais. Não, qual é? Tentar fazer. O Morningstar é isso, né? Não, o Morningstar eu sei, mas o Morningstar brasileiro já tem? Não, era a hora que eu estava fazendo. Ah, tá. Paramos no meio porque o pessoal que ia falar de scikit-learn e tal não entendia os investidores, né? Esse é outro ponto também. A questão do legado no mercado financeiro, de maneira geral, a maioria das empresas ainda usa Java ou C Sharp ou... As tecnologias que têm suporte, vamos dizer assim. O suporte de uma empresa, né? Então, você falar em Python, você falar em, cara, machine learning, você falar em... Cara, sendo franco, assim, um caso pessoal. Quando eu vim para São Paulo para trabalhar no mercado financeiro, eu estava fazendo doutorado na PUC do Rio. Eu fazia nessa área de inteligência computacional. Mexia muito com redes neurais e algoritmos genéticos. Fundamentalmente, algoritmos genéticos para produção, para exploração de petróleo. E aí recebi a proposta, vim para cá para trabalhar na área de risco do banco ABN, na época, né, antes de ser comprado pelo Santander. E, na época, a gente tinha um problema gigante para modelar risco de crédito com o que a gente chama de modelagem de risco de crédito para low default. Cara, imagina, você quer modelar risco de crédito de um banco, de uma instituição financeira. Quantos bancos nos últimos 10 anos no Brasil quebraram? Sei lá, se eu disser 5, são muitos, assim. Então fica muito difícil você conseguir fazer uma modelagem boa com isso. E aí a gente tentou levar uma proposta que usava lógica fuzzy na época, porque tem outro problema, os gestores, os gerentes, os superintendentes, eles querem entender o modelo. Então, se você leva uma rede neural para o cara, sem chance. Então, a ideia era, vamos levar um modelo de lógica fuzzy, porque tem as variáveis fuzzy lá e o cara consegue definir, você consegue explicar o peso de cada variável, e as variáveis são julgamentadas, o cara consegue olhar aquilo e consegue ter uma sensibilidade. Cara, nem isso, assim. Então, eles são muito reativos. E aí tem uma questão tecnológica também, que você faz um modelo desse, em que plataforma que isso vai rodar. Então, assim, eu acho que, cara, nos bancos e nas empresas que provêm serviço no mercado financeiro, acho que tem várias barreiras a serem quebradas. Mas eu acho que as fintechs estão fazendo um papel, acho que no futuro, cara, tem várias oportunidades, assim. Isso que está acontecendo agora é o começo. Eu acho que para essa parte de dados, assim, tem muita coisa para investir e para ser explorado. Minha opinião. Beleza, pessoal. Obrigado, Wilson. Vamos lançar o de palmas.